O Ou alô parata. Alô parata é um misto fed briado de estate tá, incorporato. Estate tá, ingrediente a famoso steaple insumaniculturas, te a potato. In fact, em urdu, alô mirans potato. Alô parata extremelias e tomaca diz for bra que faz toras a snack. Tis simple recipe makes feia paratas. Ingredientes. 4 d'ailer de potatos, p'il é Salte tutaste. Zera ponder. Red chili ponder tutaste. 1 um onion very finely diced, opcional. Forte de 2 cups. Maida or um flor. 1 tbscp oil, vegetable preferred. Adequate ou ater. 4 tbscp boter. Steps. Que até te Doug e te be é te um dois tabluspão no suficiente montou a ter. Te Doug Shore de Bell e Letouger tem o a veragem pizza de yoga. Que é Té Dougas e de foram dois a ou. Tu e a urbele dando mas e deputatões a Dal Tedrid spices. te finliso pé Donny uns and salt Mas it de ter ar no Em suita ti a eputa a Tomás e um ou em orquídeas embuard, sprinkle a little drie flower. balls of te dough you had knedded. Roll on the into a ticky small circle. No lift t circle in your left hand, and place the potato more in te centre. Fold the edges inwards like a doughy dumpling, ensuring tata no filling is exposed. Rotis dumpling so that it becomes a proper round again. Sprinkle sprinkles são medri e flor balante board place tebal down and with your rolling pen gently press to make a plus sign tis will help that the test to finger spread very very gently roll tebal into a flat NOT to tin circle cap in mint THAT the test to NOT come outubro e atasquelete to medium temperature grease it with butter Time bot tcids of te parata, be flipping e to ver, suta so tcds brown properly. a parata is redito eata e serve e with pickle, indian, iogurte, or justa da bofe butter. Excelente to te cold. So